Fala, socorrista do canal. Esta aqui é a LT15F com aquele problema de suspensão que faz um barulhão. Eu já tentei uma alternativa e não deu certo. Agora eu vou abrir de novo e ver o que eu posso fazer para diminuir esse barulho. Então vamos tirar a cobertura e vamos analisar as varas de suspensão, principalmente a traseira, que é a que faz o barulho. E a cobertura. Esse é o barulho. Então vou fazer o seguinte, vou dar uma banda na máquina, vou tirar essa vareta aqui, vou ver se eu tenho alguma parecida com essa, para tentar solucionar este barulho. É difícil, mas essas varetas são muito caras. Cada uma custa quase 100 reais. Tem umas aí mais baratinhas, mas são inferiores. Então vamos ver o que eu faço aí. Aí, senhores, a vareta, esse copinho está danificado. Eu tentei botar um plástico aqui, com cola e tudo mais, mas não deu muito certo. Continua fazendo barulho. Vou ver se eu tenho uma vareta parecida com essa. Pelo menos nesse tamanho. E vamos tentar adaptar. Se der, beleza. Se não der, chora, neném. Aparentemente, eu achei uma. Essa aqui, ó, tá na mesma direção. E tá na mesma direção, mesmo tamanho. Não sei se a mola é reforçada, mas o copinho tá bom. Então vamos limpar, lubrificar, colocar e torcer para que dê certo. Troquei as duas varas traseiras, coloquei duas varas de suspensão velhas também, mas do mesmo tamanho. Não sei se a dureza da mola é a mesma, mas o primeiro teste é sem nada. Vamos ver se ela vai fazer barulho sem nada. Depois a gente bota roupa, água, aquela coisa toda e testa. Aí eu vou botar ela no lugar para testar no lugar. Sem nada é um silêncio em pessoa, né? Ó. Quietinho, sem vibração. Quando taca a roupa é o problema. Mas até então, nivelada, alinhada, tudo certinho, né? Então vamos só ver se ela vai partir direitinho e deixar. Depois bota no lugar e taca ali roupa, taca ali pau. Pra ver como ela vai se comportar. A lavadora está no lugar, vamos colocar pano para ver. E a única coisa que eu notei é que se balançar demais, ela faz uns barulhinhos. Mas vamos ver se com roupa vai ser diminuir aquela barulheira grande que ela tem, né? Que fica direto. Então vamos testar. Taca ali roupa, taca ali pau. Tapete e pano de chão. Vamos molhar e vamos botar para centrifugar para ver o barulho. Que aí o molhado vai fazer peso e aí a gente consegue ver na centrifugação. Ainda está enchendo, mas os panos de chão e o tapete estão molhados, né? Então já estão pesados. Vamos avançar o programa para tirar essa água e deixar ela centrifugar assim, para a gente ver o barulho. Agora que são elas, a roupa está bem desbalanceada, né? E isso aí vai fazer com que o cesto balance bastante. É bom para a gente ver barulho, né? Mas também, olha só, até ela pegar o embalo, né? Vamos ver, hein? Lembra da barulheira, né? Vamos ver se ela vai fazer o tatatá ou se vai funcionar de boa. Torcer para que funcione, né? Tá legal, ó. É no mesmo lugar, é ali, ó. Ela quica ali, ó. Vamos deixar pra ver até o final, quando ela pegar embalo mesmo, pra ver. Mas o barulho tá praticamente o mesmo. Tá.
Curioso, né? Baixa rotação não faz porque ela tá quicando assim, ó, pra cima. Eu vou resolver isso de algum jeito. Fita esponjosa e botei no copinho. Vamos ver se vai solucionar este pequeno grande problema. Até tá barulhento, mas diminuiu um pouco. A mangueira estava batendo no copinho, não contribuía para o barulho. Mas olha como é que ele balança. Não dá para vocês perceberem. Ele balança dentro do apoio, como se tivesse gasto no apoio. Fica dançando ali dentro. É isso que faz o barulhão. É só esse lado. Aí o barulho sobe. Complicado isso, né? Botei a mão na vara de suspensão. Se eu soltar, o que eu posso fazer aqui ainda mais? Mas vamos ver. Tá difícil. Senhores do conselho, eu acho que eu matei a charada, hein? Esta bandeira, pela da mãe, estava vibrando no gabinete. Vibrando direto. Calcei a mangueira com uma espuminha. Aparentemente tá legal. Agora o que eu vou fazer? Vou fechar a máquina, vou molhar de novo e vou botar para centrifugar, para a gente ver se deu certinho. Vamos lá, senhores do conselho. Roupa desbalanceada, ó. E eu acho que não vai. Será? Será que vai diminuir o barulho ou não?
repente a mangueira de saída está muito esticada. Pode ser. Olha. Olha ela. Diminuiu significativamente, hein, minha gente? Vamos deixar pra ver. Tudo leva a crer que a bandida era a mangueira, hein? A mangueira pulando lá. Show, hein? Acho que o ponto vai ficar feliz com menos barulho. Ó. Mesmo pano de chão, mesma situação. E o barulho já mudou. E o que eu fiz para diminuir este barulho? Apliquei entre o gabinete e a mangueira essa espuminha aqui. Ó, show de bola, hein? Já diminuiu. Legal. Muito bom. Então, apanhei várias vezes com essa máquina com relação a essa barulheira. E uma simples mangueira fazendo barulho no gabinete. Brincadeira isso. Faz parte, né? Fazer o quê? Claro que a gente vai fazer mais testes, não taca ali roupa, taca ali pau. Mas esse pano de chão desbalanceado já seria motivo do barulho, vocês viram? Então, é isso aí. Melhorou bastante. Eu vou resolver isso. De algum jeito. Então, é isso aí. Melhorou bastante.